exclusivo. A usina de Fukushima, no Japão, 5 anos depois do tsunami. Equipe do SBT Brasil é a primeira da América Latina a entrar nas instalações danificadas pelo terremoto. Se a gente ouve um sinal, é porque a gente está com um equipamento que mede a radiação. Surto de gripe A provoca corrida por vacina em clínicas particulares de São Paulo. Quantas clínicas você já tentou aí? Hoje 3, essa é a terceira. As outras já acabaram. Médica gaúcha recusa atendimento a bebê porque criança é filha de militante do PT. Kátia Abreu diz que ela e mais 5 ministros do PMDB ficam no governo. Em sessão tumultuada, a comissão da Câmara ouve juristas que pediram impeachment. Em ato no Palácio do Planalto, a presidente Dilma diz que é vítima de um processo golpista. Manifestante sequestra ônibus, atropela e mata policiais na Venezuela. O Brasil passa sufoco no Paraguai, consegue um empate. Hoje estaria fora da Copa da Rússia. Não dá para imaginar a gente assistir uma Copa e não ter a nossa seleção jogando lá. Está no ar. O SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. O aumento do número de casos de gripe pelo vírus H1N1 provocou uma corrida em busca da vacina em clínicas particulares de São Paulo. Pais chegam a esperar mais de 2 horas para vacinar os filhos. Em algumas unidades, estoques de até 1000 doses acabam em um único dia. A demora no atendimento acabou em tumulto no hospital de São Paulo. Pacientes e médicos não se entendiam e a polícia militar foi chamada. A polícia já identificou os suspeitos de participar da troca de tiros que terminou com a morte de um menino de 4 anos no Rio de Janeiro. Uma reconstituição foi realizada hoje. Ainda no Rio de Janeiro, um professor que dava aulas de jiu-jitsu para crianças carentes foi assassinado com 3 tiros. A polícia gaúcha prendeu hoje 14 suspeitos de integrar uma quadrilha que roubava 20 caminhões por mês sob encomenda. O Departamento Estadual de Trânsito de São Paulo fez hoje mais uma operação contra o esquema de fraudes na emissão de carteiras de motorista que foi denunciado com exclusividade aqui no SBT Brasil. Documentos e carros foram vistoriados no local das provas de direção em São Bernardo do Campo, da região metropolitana. Essas autoescolas envolvidas podem fechar as portas. A polícia instaurou 2 inquéritos para apurar as irregularidades no sistema de dados das autoescolas de São Bernardo do Campo. Procurada, a autoescola El Shaddai, citada na reportagem, diz que todos os alunos estão devidamente matriculados. Explicou que o aluno que estava com a aula em aberto passou mal e foi levado para casa pelo instrutor. A autoescola Moroni e também a autoescola Moreno não falaram sobre a denúncia. O Ibope divulgou hoje uma nova pesquisa sobre a popularidade do governo Dilma, encomendada pela Confederação Nacional das Indústrias. A pesquisa ouviu 2.002 pessoas em 142 municípios entre os dias 17 e 20 de março. Um dia depois do PMDB anunciar a saída do governo, os 6 ministros do partido não demonstram disposição para deixar as pastas, mesmo ameaçados de expulsão. Enquanto isso, a presidente Dilma Rousseff transformou o lançamento do programa Minha Casa Minha Vida, no Palácio Planalto, em ato contra o impeachment. O ministro do Esporte, Jorge Hilton, que trocou o PRB pelo PROS, pediu demissão hoje. O secretário nacional de Esporte de Alto Rendimento, Ricardo Leiser, do PCdoB, assume interinamente o ministério. A seguir, uma reportagem exclusiva na usina atingida pelo tsunami no Japão. O SBT é a primeira TV da América Latina a mostrar o trabalho para evitar um vazamento nuclear. O sufoco da seleção nas eliminatórias da Copa. Sindicato dos Médicos defende pediatra que se recusou a atender filho de petista. Já.
Deputados conseguiram impedir mais uma tentativa de Eduardo Cunha evitar o processo de cassação contra ele, que se arrasta há 149 dias. O presidente da Câmara pretendia substituir os principais integrantes do Conselho de Ética, mas desistiu depois da reação dos parlamentares. Dois deputados partiram para agressão física há pouco durante sessão que analisa o impeachment da presidente Dilma na Câmara. Ivan Valente, do PSOL, e Caio Nácio, do PSDB, trocaram empurrões e xingamentos. Hoje, dois dos três juristas que fizeram o pedido de impeachment falaram na comissão que analisa o tema. O Ministério Público Federal indiciou em inquérito 16 pessoas investigadas na Operação Zelotes. Brasília e mais 9 cidades do Distrito Federal já têm data para desligar o sinal analógico de TV e receber o digital. O secretário-geral das Nações Unidas, Ban Ki-moon, manifestou hoje preocupação com a crise política no Brasil. Em instantes, contraprova confirma doping da principal velocista do atletismo brasileiro. Nossa equipe entra com exclusividade na usina nuclear atingida pelo tsunami no Japão. Médica nega atendimento a filho de militante do PT. O governo pode liberar venda da chamada pílula do câncer como suplemento alimentar. Você vai ver já já. Pela primeira vez desde o terremoto seguido de tsunami que arrasou o Japão há 5 anos... uma equipe de TV da América Latina entrou na usina de Fukushima, que foi gravemente afetada. E o SBT Brasil mostra agora com exclusividade o trabalho para impedir novos vazamentos depois de um dos piores desastres nucleares da história. A reportagem é de Fábio Diamante, Ronaldo Dias e Agamenon Tomé. O governo estuda liberar a chamada pílula do câncer como se fosse um suplemento alimentar. O Congresso chegou a aprovar a distribuição da substância mesmo sem a autorização da Anvisa, o que gerou críticas no meio científico. Mas ainda falta a sanção da presidente Dilma Rousseff. A intolerância política foi parar no consultório. No Rio Grande do Sul, uma pediatra deixou de atender uma criança porque a mãe é petista. O assunto provocou discussão depois que a mãe resolveu desabafar nas redes sociais. Agora o esporte, depois do empate suado contra o Paraguai, a seleção brasileira caiu para o 6º lugar nas eliminatórias. O time do técnico Dunga corre o risco de ficar fora da Copa do Mundo. A Confederação Brasileira de Atletismo suspendeu provisoriamente a velocista Ana Cláudia Lemos. Exatamente 10 anos, o astronauta Marcos Pontes partia em direção à Estação Espacial Internacional a bordo da nave russa Soyuz. Ele foi o primeiro brasileiro a participar de uma missão espacial e hoje é uma inspiração para muitos brasileirinhos. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.